vezes na sua leveza, um segundo pode transformar o coração numa palma. Fixamente, até que comece a brilhar radiante. Cada letra se torna presente. No papel a magia é constante. Palavras têm força, encantamento. Nos fazem sonhar, pensar, refletir. Num simples gesto, num breve momento, podem nos fazer chorar ou sorrir. São chaves de portas invisíveis que abrem caminho.